que demora, mas tudo que entra na cidade deve ser inspecionado. Isso é um absurdo. Somos cidadãos leais. O que está acontecendo aqui? O Olin está lá, em algum lugar. E o Erend também. O outro forasteiro com quem eu falei na véspera da aprovação. Erend disse que ia me apresentar à irmã dele se eu visitasse Meridiana. Ela é a capitã da vanguarda. A cidade fechou as portas. É sempre os comerciantes que sofrem. Se as coisas continuarem assim, estarei falida em um mês. Pare bem aí. À luz do ataque recente, estranhos só entram em Meridiana após serem revistados. Ataque recente? Do que você está falando? A morte da Capitã Ursa e sua vanguarda, é claro. Emboscados pelos Karja da Sombra no Passo Vermelho. Ursa? Então a irmã de Erend morreu? Como você sabe o nome dele? Conheço o Erend. Chame-o. Preciso falar com ele. Ha! Duvido que Erend, o novo capitão da vanguarda, um homem de... Está viva! Achei que estivesse morta. Com licença, com licença! Veio até Meridiana só pra me ver. Você andou bebendo? Ah, eu não. Precisa... Então você aprova. É claro, como quis... Pronto, só... Soube do ocorrido com a Ursa. Especial pra... Agora... Eu... Que terrível. Por que será? Todo... É. Mas em... Muita coisa quanto pouco... Está... Eu não... Como sobre... Visado? Eles vieram. Do que vocês... Isso não faz... Preciso achar... Mas... Não. Mas... Não preciso que você entenda, Erend. Ele não está. Uma casa. Ok. Tudo... Preciso ver a... Ok. Tanta gente aqui falando ao mesmo tempo. Como conseguem pensar? Não penso. Eu só bebo. Aquela garota... Ela é... uma nora? Parece que estão deixando qualquer um entrar na cidade hoje em dia. Até quando? Abade! Vai se esconder! Palavra, seu inútil queimado. E eu mesmo vou te jogar na cadeia! Deem-o fora daqui! Ou eu chuto o rabo de todos vocês! O que ele queria dizer sobre a morte da Ursa? Agora não. Eu podia? Ok, como vamos fazer para entrar? Ah! Oh? Isso foi... sutil. Chegamos. Tente não quebrar nada. Além da porta. Tudo isso para um homem. Vale a pena ter contatos na corte do Rei Sol. Esse canto do tapete tá gasto. E o chão ao redor tá marcado.
Vamos ver o que tem debaixo. Ei, como isso... Eu não acho que vai passar pelo alçapão. Você já foi convidado a entrar? Não. Uma vez eu cheguei. Disse que o Olin tem contato. Não, se estiver certo. Tá bom, vamos lá. Parece um retrato da família do Olin. Isso parece grande e pesado. Vamos dar um empurrãozinho. Eu falei pra não quebrar nada, não foi? Sirva e eles vivem. Desobedeça e eu rasgo a garganta deles e deixo os corpos secarem ao sol. Eles raptaram a família dele. Eles? Que eles? Os assassinos. Mandaram ele obedecer ou matariam a família dele. Aqui está a prova. Leia a última página. Fala sobre o encontro comigo e a ordem. Ele se dizia um amigo. Aquele rato. Como aprendeu a ler glifos? E essas coisas que você vê, como faz isso? Agora que sei onde achar o Olin, é melhor eu ir embora. Apenas você? Deixa comigo. Sou mais rápida sozinha. Espere. Se o dispositivo permite que veja o oculto... Saia da frente, Erend. Estou pedindo sua ajuda, Eloy. Preciso saber quem matou Ursa. Não o exército dos Karja da Sombra, disso eu sei. Mas os soldados exatos que a mataram. Sinto muito por sua irmã, mas essa guerra é sua, não minha. Não finja que não é pessoal. Você veio aqui caçando as pessoas que quase te mataram, que massacraram seu povo. Mas por que merece justiça e eu não?
Olhe, eu vou para Passo Vermelho, onde acharam o corpo da Ursa. E espero você lá. Alguns minutos do seu foco é tudo o que preciso. Não me faça implorar. Passo Vermelho, você disse? Verei o que posso fazer. Continue trabalhando. Superficial, não é? Solar tem um inimigo a menos. Plantinha resistente. Vai ajudar. Vou guardar para mim.
Não fez nem cócegas. Ótimo, vai me ser útil. Sorte que te achei. Não posso levar mais. Thank you.
Esse é o seu plano? Trazer essas coisas antigas de volta à vida? O poder delas não serve. Máquinas diabólicas vindas do subterrâneo? Isso é um pesadelo. Pesadelos, sim. Elas são os piores pesadelos dos inimigos. Sim, ergam-se. Acho que não vou pegá-lo sozinho. Essas coisas vão destruir a gente. Elas vão destruir só os inimigos e devolver as terras que eles tomaram. O fogo parou de funcionar. Vasculhem a área. Talvez haja intrusos. Me perdoe a intrusão, Eloy. Você não me deu escolha. Ativados, mas eu não sei até quando. O resto é com você. Quem tá aí? Deles. A coisa ficou séria. Mostre! Não tô aqui. Ah!
clã novo. Matem-na! Não, você teve sua chance.
Calma, calma. Sempre dá pra piorar. Sua chance. Garota Nora, vive? Matem-na! Não, você teve sua chance. Ainda estão de olho.
Vocês não têm nada melhor para fazer? A garota Nora vive? Matem-na! Não, você teve sua chance. Thank you.
Isso mesmo, nada pra você aqui. Devia ter trazido um carrinho. Volta ao trabalho. Circulando.